Moradores fizeram um protesto no município de Presidente Figueiredo. Esse é um dos destaques do nosso Giro de Notícias. Na manhã de hoje, em Presidente Figueiredo, os moradores do Galo da Serra 2 fizeram uma manifestação por melhorias no bairro. Os comunitários fecharam a Avenida Onça Pintada, a principal da área. Eles querem a pavimentação da via. Os trabalhos estão parados há 3 meses. O chefe do gabinete esteve no local e disse que o prefeito deve marcar uma reunião com o governador do estado na semana que vem para resolver esse impasse. Já em Lábrea, foram apreendidos 3 adolescentes que praticavam furtos no centro da cidade. Um deles saía de uma loja com vários equipamentos quando foi surpreendido pela polícia. Ele contou aos policiais onde estavam os outros 2 menores. O trio foi encaminhado à delegacia do município e vai cumprir medidas socioeducativas. Todos os objetos furtados já foram recuperados. E o delegado afastado de Juruá, Daniel Trindade, voltou a criar polêmica. Desta vez em Boa Vista, Roraima. Em uma festa na madrugada de hoje, ele efetuou disparos. A polícia militar conseguiu prender Daniel, que foi encaminhado a uma delegacia de Boa Vista. Ele vai responder em liberdade por disparo de arma de fogo em via pública. Uma sindicância será aberta para investigar o caso. Vale lembrar que Daniel Trindade não poderia estar armado, porque ele já responde 2 processos por má conduta quando exercia o cargo em Juruá, interior do Amazonas. E ainda falando de interior, em Boa Vista do Ramos, um incêndio em uma área de vegetação já dura 3 dias. Plantações de mandioca foram destruídas. Segundo os moradores, há risco do fogo atingir a área residencial da cidade. Como não há corpo de bombeiros no município, é a população quem controla as chamas. Relembrar momentos por onde passou e morou. Esse é o tema do livro lançado na noite de ontem pelo escritor José Seráfico. Lembranças e muitas histórias, assim que As Casas que Moram em Mim, do escritor José Seráfico, vem contando detalhes de muitas passagens. Olha seu Petruccelli revivendo o passado. O grupo que ocupava a Mansão dos Inocentes, lugar onde morava Petruccelli, Zé Inácio, João Luiz Sapucaí, essa era a minha casa também. Moramos juntos. A obra foi lançada aqui no Passo da Liberdade, no centro de Manaus. E o livro conta a história disso, de casarões antigos, por onde o escritor passou. A obra é a terceira de um ciclo de biografias. A primeira foi lançada em 1992. A segunda veio em 2013. Eu não diria que é o encerramento, porque a gente nunca sabe até onde a memória da gente vai, né? E ela, talvez eu já esteja me aproximando daquela fase em que a memória vai faltando, mas enquanto houver memória, haverá o que eu registrar. E os trabalhos não param por aí. O próximo volume é uma novela que conta a história de um flanelinha. Há pelo menos uma novela que já está quase pronta, há alguns outros trabalhos de análise, de comentários políticos. Aos 73 anos, o escritor não pretende parar por aqui. E quem gosta de ler uma boa história, só vai aguardando as novas obras. Olha, eu acho da maior importância sempre que um escritor lança mais uma obra, né? E é sempre um prazer ver um amigo cada vez nos enriquecendo com uma obra. E hoje, no segundo dia de Black Friday, o movimento nos shoppings da capital foi intenso. Apesar disso, a promoção tem sido polêmica. Alguns consumidores até conseguiram bons preços, mas outros reclamam. Sábado à tarde é até normal essa movimentação, mas a Black Friday esquentou um pouco mais as vendas. Isso porque, desde ontem, o número de consumidores aumentou neste shopping da Zona Norte, aqui da capital. A expectativa é de elevar o fluxo em pelo menos 50%, aproveitando um momento de grande interesse de compra dos clientes por produtos em ofertas. Júnior levou uma TV de 48 polegadas para casa e o desconto agradou. A TV estava saindo no valor de R$3.800 e hoje, comprando ela na promoção do Black, ela saiu a R$2.150. Vai botar onde? O quarto do meu filho.
Quem gostou foi o Henrique. Agora, jogar videogame vai ficar mais divertido. Vai dar pra jogar videogame agora, vem tudo bem grande, né? É, com certeza, a gente vai agarrar na sala. Os descontos podem chegar a 70%. Mesmo assim, muitos consumidores reclamaram das promoções. Continua a mesma coisa, tá? Por exemplo, o celular, alguns são alguma coisinha ou outra. Mas no geral não, no geral é o mesmo preço. Eles tentam chamar a clientela, eles botam três coisas na promoção, o resto é a mesma coisa. Neste outro shopping na zona Centro-Sul, muitas ofertas. Por aqui, a maioria dos clientes teve sorte e conseguiu um bom preço. A gente comprou um vestido, que eu acho que ele, se for pelo preço mesmo dele, é uns 100, 110. A gente comprou a R$30, né, mãe? A quanto? 30. Um bom desconto, hein? Foi, comprou uma calça e duas saias de R$10. Por causa do Black Friday, o horário foi estendido e vai até a meia-noite. Crianças de um projeto de judô participaram hoje de uma troca de faixa. A iniciativa é da tricampeã mundial Master. O judoca não se aperfeiçoa para lutar, luta para se aperfeiçoar. Essa é uma das ideologias do judô, uma das artes marciais mais praticadas no mundo, inclusive pelas crianças. Como diz, o judô é um caminho suave. Para incentivar o esporte, a tricampeã mundial Master Denise Oliveira, faixa preta terceiro dan, possui um projeto em várias escolas de Manaus. Eu acho que quando a gente traz uma criança para dentro do esporte, seja qual for o esporte, a gente está ajudando, contribuindo com a sociedade, mas lá na frente, não ter uma criança ociosa, um adolescente ocioso, sem ter o que fazer e ser abraçado por outras coisas. E quem um dia foi aluno de Denise, hoje é professor. O amor pelo esporte é tanto que Marcos ensina quase 40 crianças. No caso, o judô é uma ferramenta pedagógica que auxilia o professor. Então a importância é vital, porque a modalidade em si, ela emprega esses valores, né? O respeito, a humildade, a simplicidade. Os três filhos de Leidson são alunos do projeto. Depois de começar a praticar a luta, o comportamento dos meninos melhorou em casa e na escola. Os meus meninos hoje, eles têm uma disciplina melhor, né? A gente vê a postura também deles em relação, devido ao que eles aprendem na filosofia do esporte, né? Neste sábado, 36 crianças de 5 a 12 anos trocaram de faixa. A graduação dos judocas foi feita pela tricampeã mundial. Um atleta de jiu-jitsu ganha vida como vendedor de bombons em ônibus aqui da capital. Você vai ver agora a história desse jovem que vence as dificuldades por meio do esporte. José Carlos Melo, 29 anos. Filho, marido, pai e vendedor. Todos os dias ele sai de casa bem cedo com as balinhas de gengibre ou mangarataia e um bocado de sonho na cabeça. Eu saio de casa para trabalhar, né? Para ganhar um pão de cada dia das minhas filhas, é que não é fácil. Da Compensa, onde mora, ele segue para uma das avenidas mais movimentadas de Manaus. Carlos ganha a vida dentro de ônibus na Avenida Djalma Batista. Aqui ele conta um pouco da trajetória e de como as balinhas podem ajudá-lo a seguir. Através dessas vendas que eu trabalho, né? Eu pago meus esportes, mas eu quiser viajar para o evento para Manacapuru agora, né? Vou se lutar dia 29 agora no campeonato. Eu mesmo tenho que trabalhar, chegar, pagar minha inscrição, pagar meu campeonato, né? Humildemente, eu peço ajuda e apoio de vocês, vai questão, através disso aqui, ó, pessoal. Tu vendo a balinha de mangarataia, ela custa R$2. Difícil continuar a viagem sem antes ajudar. A gente tem que dar uma força pro companheiro aí, batalhador também, né? Igual eu, sou pai de família também, ele também é. Então a gente tá fazendo a parte da gente, né? A gente tem que ajudar, né? Um ao outro, né? Pai de família, jovem trabalhando, a gente tem que ajudar. Eu ajudo, ele sempre abre a porta, quer entrar, né? Aí eu deixo ele, pego ele. Do ônibus, o aquecimento é a caminho da academia, de volta à Compensa. É aqui que os treinos de todos os dias fortalecem o Carlos e muita gente. O espaço é do projeto social De Olho no Amanhã. E já faz 18 anos que o Ricardo muda a comunidade do entorno por meio do jiu-jitsu. É um som de muitas histórias. Faixa roxa meu, o alemão, ele era penchado, bebia, hoje sou mais advogado. Então é uma história de vida. Tenho aqui Kelvin Batista também, que era
menino de rua, digamos assim, andava drogado. Hoje em dia é uma faixa preta, tomou conta da academia. Tem a própria história do Carlos, entendeu? O Carlos já passou várias situações muito ruins e hoje está aí, ó. É trabalhador, treina, um cara que se dedica no esporte, um cara que largou o vício por causa do esporte. Foi por causa do Ricardo que o Carlos reencontrou o caminho. E juntos, eles seguem pelos treinos que transformam jovens sem rumo em cidadãos. O jiu-jitsu hoje em dia é uma arte que tira muita, não só criança como jovem, até mesmo adulto da marginalidade. Ele muda a vida completamente de muita gente. Tem muita gente aqui do bairro que nunca tinha ido no Rio, São Paulo, já foi lutar, foi campeão mundial e tudo. Então, ou seja, ele mostra uma vida totalmente diferente. Aqui o Carlos ganha mais uma atribuição. José Carlos Melo, 29 anos, filho, marido, pai, vendedor e atleta que tem sonho a realizar. O sonho é chegar a competir o Vale Tudo, se Deus quiser, aí para o começo do ano. Estou treinando já o suficiente. O meu professor Nones. O Abraão também um boxe direto, né? Como muitas pessoas estão curtindo as festas, as baladas aí, final de ano, eu estou aqui na academia treinando, me focando no meu esporte para chegar lá fazer uma luta bonita. Vitória, palavra do Carlos das ruas, dos ônibus, das balas de Mangarataia, palavra que a vida ensina pela força do esporte solidário. Vitória é coisa que só um campeão conhece e é fácil saber quem já venceu. Por hoje é só, mas você pode rever as reportagens na nossa página no YouTube ou no portal Em Tempo. E tem também o nosso número de WhatsApp. Um ótimo fim de semana para você e até a próxima!